Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. Eu sou a Márcia, estou de volta a Oasis Springs hoje, né? Fazia tempo que eu não narrava um vídeo aqui, mas esse aqui eu vou narrar porque faz parte daquela coisa que eu comecei a fazer, né? De reformar Oasis Springs aqui. Se você é novo no canal, não sabe o que eu tô aprontando por aqui. Eu tô reformando essas casinhas mid-century que tem em Oasis Springs, que a gente tem vários distritos, eu acho 4 distritos, né? E 2 deles têm esse tipo de arquitetura. Então, eu tô pegando essas casinhas e tô reformando, tá? A proposta aqui não é demolir toda a casa, é reformar de verdade, né? Então, é manter a arquitetura principal da casa e dar uma melhorada na fachada, dar uma melhorada no jardim, no paisagismo, deixar elas mais decentes, né? Porque tem umas casinhas aqui bem ruinzinhas, tadinhas. Essa aqui é uma delas, ela era bem, bem safadinha mesmo, sabe? Bem ruim. Então aí eu acrescentei aquele detalhe ali na fachada, coloquei essa cobertura, coloquei ali aquela cerquinha, né? E lembrando, gente, que eu tô reformando essas casas aqui de Oasis Springs só usando o jogo base e o kit Paraíso Desértico, tá? Eu já falei em vários vídeos que eu amo esse kit, eu acho que em termos de objetos, assim, foi um kit, um dos melhores que eles fizeram, gostei demais. Então, e ele tem a cara de Oasis Springs, claro, né? Que é paraíso desértico, deserto e tal. Então, é bem feito para esse mundo mesmo. E aí, eu comecei a reformar só fazendo isso, né? Sempre jogo base e o kit, tá? O paraíso desértico. Assim, é isso, tá? Então, nessa casinha aqui, ela é bem pequenininha, tá no terreno 20 por 15. E, se eu não me engano, o nome dela é Pedra Encavada, né? Algo assim, gente. Pedra encravada, encavada, um treco assim. Mas ela é bem pequenininha mesmo, é 20 por 15. E nela, eu praticamente não consegui mudar muitos cômodos de lugar por causa da configuração dela por dentro, tá? Eu melhorei, acrescentei coisas, né? Deixei a sala maior, a gente já vai ver aí. Acrescentei também esse pátio aqui no fundo, né? Que era praticamente não tinha, era uma coisinha bem pequena. Eu aumentei o pátio, coloquei essa cobertura, mudei o telhado ali para poder pôr essa cobertura, né? Ali. Então, fiz o jardim aqui no fundo. Também dei uma melhorada no fundo, porque ela era bem nada a ver, assim, só o terreno, né? Um chão bem ruinzinho ali, eu acho que só de concreto. Então eu fiz essa parte aí de lazer, vai, aí do fundo, né? Não deu para pôr uma piscininha, né? Porque é muito pequenininho o lote, mas pelo menos ficou com um pátiozinho ali de churrasco, né? Vocês vão ver que eu decorei com aquela churrasqueira, né? Do Paraíso Desértico, que é super bonita, com o sofazinho e tudo mais. Bom, como eu tô fazendo com o jogo base, gente, eu queria uma coluna de madeira e não tem, né, no jogo base. Tem só aquela da aventura na selva, lá, se não me engano, do acampamento. E aí, então, tive que fazer com aquele objeto do debug que vocês viram eu usando o tool ali para poder baixar, né? Bom, então, aí a gente já tá dentro, tô fazendo a cozinha. A cozinha eu mudei de lugar, né, porque a cozinha é aonde vocês vão ver que era o banheiro. Não, a cozinha era aí mesmo, o banheiro era sala, alguma coisa assim. Mas eu tô fazendo a cozinha e vou fazer a cozinha integrada com a parte de jantar, né? Que coube aí legalzinho, tá? Gente, eu testei essa casa, coloquei a minha sim pra morar nela aí um pouquinho, então as coisas estão funcionais, tá? A única coisa, gente, que vocês vão ver lá no quarto, quando a gente chega lá, é que eu coloquei uma mesinha do lado da cama com o computador. Então, a cama daquele lado não tá funcional. Se você colocar dois sims, o sim não vai deitar na cama pelo aquele lado, tá? Porque só um lado da cama funciona, porque o computador tá bloqueando a entrada da cama naquele lado. Mas eu fiz para um sim essa casa. Se quiser colocar dois, é só tirar a mesinha do laptop de lá, que aí funciona normalmente, tá? Aí dá para colocar dois, aí não sei onde põe a mesinha do computador, na sala talvez, ou aí onde eu coloquei esse bar também poderia caber, não sei.
Mas aí eu deixei, né, o bar ali, que eu achei que tem mais a ver com cozinha, sala de jantar, né? Então eu fiz a cozinha toda com o jogo básico, vocês viram ali, né? Eu gosto bastante daquelas bancadas ali do jogo base, elas são mais modernas, né? E uma mesa redonda aqui no meio, que deu bem legal, eu achei que ficou bem chique, que ficou bacana para uma casinha bem pequenininha dessas aí, né? Então, acho que ficou legal. Aí aqui, esse lugar ali que eu tô fazendo o quarto, aqui era a sala, o quarto era na frente e o banheiro ficou onde era mesmo, gente. O banheiro é minúsculo, não tem nem para falar do banheiro. O banheiro é o que sempre é. Então aqui a sala, eu passei a sala aqui para frente, né, para essa janela da frente, estou usando os móveis do Paraíso Desértico. Então as cadeiras aí, né, a poltrona, aqueles cubos que eu acho eles muito bonitos do Paraíso Desértico, eu gosto de usar. E eu fiz o rack usando os armários do jogo base, os mesmos que eu usei lá na cozinha, né? Só que em outra cor aqui, em madeira e branco. E aí, sei lá, fiz uma parede de madeira, dei uma incrementada aí, né? Para deixar mais bonito aí esse rack de televisão, tá? Então, eu já falei nas outras casas, né? Que esse armário aí, gente, ele é o coringão do jogo base, né? Dá para fazer tudo com ele. Dá para fazer armário, rack, guarda-roupa, o que vocês quiserem, dá para fazer, né? As mesinhas também são jogo base e paraíso desértico. Eu mudei as cadeiras ali de lugar, né? Porque ali ficou muito apertadinho. E essas pinturas aí que é do debug, tá? Mas elas são do jogo base, mas elas estão nos objetos do debug, que são fotos que você tira com o telescópio, um negócio assim. Mas elas são bonitas. Então eu gosto, pelo menos é diferente, porque os quadros do jogo base também ninguém merece, né? Então precisa de dar uma melhorada ali, um tapinha de elegância, né? Então aí o banheiro, gente, como eu tava falando para vocês, é bem pequenininho, 2x3 ali, só cabe a banheira com o chuveiro. O vaso sanitário ali e a pia, tá? Como eu falei para vocês, isso aí tá tudo funcional, viu, gente? Pelo menos a minha sim não teve dificuldade ali em usar todas as coisas do banheiro. E o quarto que eu falei, né? Que essa mesinha que eu coloquei ali, ó, naquele canto, que eu mudei a cama de lugar, é com o computador e a cadeira. Então ali ele não entra, o sim não vai usar a cama daquele lado, ele só usa desse lado aqui, tá? Se você quiser colocar dois Sims, tudo bem, não tem problema. Tira aquela mesinha e tudo bem, dá para usar, falou? Bom, gente, eu acho que é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado dessa reforma dessa casinha bem pequenininha. Esse vídeo é bem rapidinho, né? Porque a construção é bem pequena, mas espero que vocês tenham gostado. Gente, antes de vocês irem, por favor, não se esqueçam de se inscreverem aqui no canal, tá? Deixe comentários aí para mim, eu gosto de ler bastante o comentário de vocês. É sempre legal a gente ver que as pessoas estão gostando, deixando sugestões, é bem bacana, tá? Ativem o sininho aí para vocês não perderem nada que tiver de novo aqui no canal, tá bom? E ajudem aqui o canal a crescer, não esqueçam de se inscreverem, gente, tá? Porque isso é muito importante. É só dar um cliquezinho aí no botão inscreva-se, não acontece nada com vocês, não dói, não faz nada, tá bom? Bom, gente, então, por enquanto é isso, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijão para vocês, boa semana para todos. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.